Hey, Amar Rap, tamo junto. Hoje temos a história de um guerreiro que tinha tudo para dar certo na vida, mas por causa de um erro foi julgado. Ha, vamos aí. Mano, eu tô feliz jogando de Lecino Prata. Esse campeão é foda, eu jogo na lata. Eu sou muito bom, vários ganks pro time. Então jungle inimigo não dá chilique. Gank, Aronga, Arauto e Dragão. Tô no mapa todo, fazendo pressão. Dive no bot, mais um sucesso. Eu tô muito forte, isso não regreto. Agora eu vou pro top e ganko esse Nasus. Três barricadas pro Trinda, isso foi fácil. Agora só falta o mid pra completar. O stomp perfeito é de se desejar. Lá está o Silas, é só acertar o Q. Eu vou pegar esse maluco, pode crer. O Vlad acompanha pra finalizar. O meu combo inteiro nesse mano vai entrar. Smite vermelho, UE e auto-ataque. Esse cara já morreu, nem tentou combate. Tá quase morto, agora é soltar. Pra essa aqui o Vladimir conseguir pegar. Puta que pariu, meu Deus, eu não acredito. Esqueci de usar o flash, o Silas saiu vivo. Meu time me chama de troll, vou ser reportado. Se renderam e ainda me chamaram de otário. Essa é a dor que eu passei. Tentando ajudar o time, eu fracassei. Agora esse jogo fica na memória. Infelizmente faz parte da minha história. Pensei que ia jogar igual ao Jovirone. No final joguei mal, pareci foi mais um cone. É isso aí, pessoal. Mais uma vez, Amar Raps. Me segue no Twitter, se inscreve no canal. É o que eu sempre digo pra vocês. Por que julgar o pintor e não a tinta? Tamo junto. É nóis.